E aí, preparados para mais uma videoaula? Olha só! E aí, estão em um lugar confortável, silencioso, para que a atenção fique voltada aí, ó, para as explicações e as orientações dessa videoaula? Se não tiverem, se preparem, tá certo? Peguem aí todo o material que vocês precisam utilizar, né? Lápis, borracha, o caderno. E se preparem que a gente vai começar a nossa videoaula de hoje. Olha só, turma. Nossa aula agora é de matemática e ciências naturais. E nós vamos estudar sobre conhecendo os materiais utilizados para fabricar brinquedos. A gente já falou aí de materiais, né? Da forma como eles são produzidos, do que eles são compostos, né? O que são feitos, e também falou da variedade tão grande de materiais que tem aí à nossa disposição, ao nosso redor. E aí já falamos aí uma outra aula também de ciências humanas sobre a importância cultural das brincadeiras. Mas agora a aula é matemática e ciências naturais. E a gente vai aí continuar falando de brincadeiras, mas agora dos brinquedos. E estudando aí a relação dos brinquedos com os diversos tipos de materiais que a gente tem aí, ó, à nossa disposição. Para começar a nossa leitura do dia, também a leitura de uma imagem. E eu gostaria que vocês agora observassem o que é que, né, aparece aí nessa imagem, né? Muito, muito fácil. Aparecem aí brinquedos. A gente vê ali um urso de pelúcia, a gente vê aí carrinho, caminhãozinho, brinquedos de encaixe, um baldinho, né, de brincar com areia, um outro brinquedo que trabalha aí com a coordenação, né? Outro, um aviãozinho, um patinho de borracha. O que é que vocês observem nessa imagem, né? Que a gente viu aí quanto é diverso, o quanto é variado as formas como os materiais se apresentam nas construções, se apresentam também nos objetos que a gente usa no dia a dia, e quanto também os brinquedos possuem essa variedade de materiais. Então, assim, existem materiais que são usados para fazer brinquedos. Numa grande quantidade, né? A gente percebe aí a presença de um material aí com maior quantidade, que é o plástico. Mas os brinquedos, eles podem ser feitos de diversos tipos de materiais. E aí a gente observa a variedade que os materiais têm presentes aí também na produção dos brinquedos. E por que que se faz brinquedo com tanto tipo diferente de material? Porque os materiais permitem, né, a adaptação à sua utilidade. Cada tipo de material tem uma característica que vai facilitar ou vai melhorar o objeto para qual ele vai ser utilizado. No caso aí, se eu quero fazer um bichinho de pelúcia, se a intenção é que ele seja macio, eu não vou fazer ele no material duro. Então, eu tenho que usar tecido, né? Usar algodão. Se eu quero fazer um carrinho, eu não vou fazer um carrinho aí de um material que seja mole. Eu preciso que seja um material mais duro, mais firme. Então, cada tipo de brinquedo utiliza da característica do material para se adaptar ao uso que vai ser dado àquele objeto. Isso acontece com tudo, né? Acontece quando a gente vai falar dos materiais que são usados na construção. Quando a gente falou aí dos materiais utilizados nos objetos do dia a dia, e isso também acontece com os materiais quando eles são utilizados para produzir os brinquedos. E aí, revisando um pouquinho, nós vimos que os materiais, eles podem ser naturais ou podem ser artificiais. Os materiais naturais são aqueles que estão aí sendo oferecidos pela natureza. Os materiais artificiais são aqueles que são fabricados, que são produzidos. Mas a gente não pode esquecer de forma alguma que para produzir aí os materiais artificiais,
é necessário matéria-prima natural. Então, por mais que os materiais artificiais, por exemplo, o plástico, né, é um material artificial, é um material produzido. O vidro também é um material produzido. Mas esses materiais produzidos, eles usam matéria-prima natural. Então, o plástico está lá usando petróleo, o vidro está lá usando a areia, que são materiais encontrados na natureza. Nós vimos também que os materiais naturais, eles podem ser de origem mineral, no caso aí encontrados no solo, né, em camadas da terra, nas rochas. Podem ser também de origem animal. A gente viu o exemplo aí da lã, do couro, né, que são materiais utilizados aí nos mais diversos fins, mas que vêm dos animais. E também de origem vegetal, que são aqueles que vêm os materiais que são oferecidos, que são fornecidos aí pelas plantas. Mas aí vamos voltar às nossas caixinhas. Mas agora não são caixinhas de objetos, são caixinhas de brinquedos. Essa caixinha que a Pro tem aqui é uma caixinha de vidro. Olha só, nós vimos que os materiais, eles podem ser divididos em grupos, né? E a gente viu aí alguns grupos principais, que são os grupos mais comuns dos objetos que aparecem no nosso dia a dia. Então, a gente viu que tem vidro, tem metal, tem papel, tem o plástico, muito utilizado plástico. Mas isso também se enquadra nos brinquedos. E essa caixinha que a Pro tá aí é a caixinha do vidro. Vocês lembram aí, no dia a dia de vocês, algum brinquedo que utiliza o vidro como material para produção? Olha só que brinquedo a Pro encontrou, que é feito de vidro. As bolinhas de gude. O vidro é um material que não assim tem resistência para a temperatura, né? Determinados vidros. O vidro é um material muito utilizado nos objetos do dia a dia, em diversas funções, porque ele permite a moldagem, né? A gente pode dar ao vidro, as fábricas podem dar ao vidro formato, né? Que elas quiserem, que elas pretenderem. Então, é utilizado para produzir desde janela, portas, a objetos pequenos como um copo. Nos brinquedos, o vidro é utilizado aí na bolinha de gude. Mas ele é um material que quebra, e quebrando, ele vai oferecer risco de corte, né? Que vai ficar perigoso. Então, a gente não vê o vidro sendo utilizado em muitos tipos de brinquedos. A Pro encontrou aí, ó, um brinquedo que é bem comum, bem conhecido por todos, a bolinha de gude. E o material que a bolinha de gude usa, o vidro. Mas vamos lá para outra caixa de brinquedos. E nessa caixa, nós temos aí brinquedos de papel. Isso mesmo, papel. E a gente vai ver aí, ó, vocês lembram aí de algum brinquedo que vocês utilizam, que vocês brincam, que é feito de papel? Olha só, a Pro encontrou aí a dobradura, um origami, não é? Que é um tipo de atividade, né? Uma arte muito antiga também. E que através de dobrar, a forma de dobrar o papel pode recriar, né? Aí vários tipos de figuras. Desde figuras mais simples, como figuras também mais difíceis, né? Mais difíceis de serem feitas. Mas aí é um brinquedo também, pode ser usado como um brinquedo também, é feito de papel. Olha só, um catavento também pode utilizar o papel como material. Mas tem um brinquedo aí que é muito popular, principalmente entre os meninos, né? Que gostam aí de correr, de ficar ao sol, de aproveitar o vento, que é a pipa. Mas menina também solta a pipa, viu? A Pro mesmo já soltou pipa também. Então, a pipa é um brinquedo feito de papel. O papel é um material que não oferece muita resistência, né? Ele é um material mais sensível, né? Mais fácil de rasgar, de danificar. Então, a gente não vê também uma grande variedade de brinquedos utilizando esse material. Mas é um material que a gente consegue fazer brinquedos também. E a pipa precisa justamente, né, dessa fragilidade do papel para que ela fique, que ela consiga aí voar melhor, né? Por isso que é feito de um papel
mais fininho, né? Que é o papel de seda, né? Que é mais fininho. E aí vai permitir ela ficar mais leve e poder aí voar no céu. Mas vamos lá. Essa caixa agora é a caixa dos metais. Isso mesmo, dos metais. E aí a gente vê, ó, este brinquedo aí que foi há alguns anos atrás. Virou uma febre, todo mundo queria ter um, não é? Que girava e as pessoas ficavam, as crianças ficavam, crianças e adultos, inclusive, né? Hipnotizados aí. Os carrinhos aí muito populares, né? Tem vários modelos, várias marcas, inclusive até adultos também colecionam. Então também utilizam metal. E aí o metal usado num brinquedo de um porte maior, que é a bicicleta, que não é feita só de metal, mas a gente vê que a estrutura da bicicleta utiliza este material, metal. E é um brinquedo também muito popular entre as crianças, né? Que é usado como brinquedo, mas também é um equipamento esportivo, às vezes equipamento de trabalho também, né? Que é a bicicleta. Mas aí é um brinquedo utilizado bastante para as crianças, porque a maioria das pessoas aprendem, né? A andar de bicicleta, rodar bicicleta, quando são pequenos ainda, né? E aí começam com a bicicleta pequenininha e vão aí crescendo junto com a bicicleta também. Mas aí a gente vê já o metal sendo utilizado para fazer brinquedos aí, num grande tipo de brinquedos, né? Para meninos, para meninas, para os dois, para quem quiser. O metal é um material já mais duro, não é? Um material mais resistente. Então, quando é um brinquedo que exige mais força, não é? Que exige que seja mais resistente, aí vai se utilizar o metal. Essa caixa de brinquedos agora é a caixa do plástico. E aí, quando a gente vai para os brinquedos de plástico, ah, meu Deus do céu, é brinquedo de todos os modelos, de todas as cores, de todos os formatos. Eu acredito que o plástico é o material mais utilizado para a produção de brinquedos, principalmente pela capacidade que o plástico tem de se adaptar aos modelos, né? Aos formatos diferentes. E aí a gente observa também que existem plásticos diferentes, né? Plásticos mais duros, mais macios, plásticos mais resistentes, mais frágeis também, que podem quebrar, né? Assim como o vidro. Mas a gente observa que o plástico, ele é um material muito adaptável. E aí, por isso, né? A grande maioria dos brinquedos utilizam este material. Como exemplo de brinquedos de plástico, a Pro trouxe aí, ó, os bloquinhos de montar. E aí tem mais barato, né? Mais caro, de marcas famosas, de marcas mais simples, pequenininhos, também blocos maiores. Os carrinhos também, né? Em sua grande maioria utilizam plástico como material. A gente viu que aparece de metal, mas também usam plástico. E as bonecas, né? Em sua grande maioria aí, as bonecas utilizam, ó, o plástico. Mas o plástico ainda aparece, ó, numa infinita lista de brinquedos, né? Se a Pro fosse colocar aqui a tela, ó, nem iria caber a quantidade de brinquedos que utilizam o plástico como material principal. Essa caixa agora é a caixa da borracha. Então, a borracha, né? Ou então o vinil, né? Que é um material aí emborrachado, também é utilizado aí para a produção dos brinquedos. Permitem aí que, por exemplo, as bonecas, não outro tipo de material que é feito de borracha, né? Seja mais macio, mais maleável, né? Então, seja, ofereça até para, se for criança menor mesmo, mais segurança. E aí, como exemplo, a Pro trouxe também a boneca. Aí a gente percebe que é um pouco diferente da boneca que usa plástico, né? Porque a borracha já tem essa capacidade de, essa propriedade de não só de se moldar, mas também da gente, a capacidade, a propriedade da elasticidade, porque ela vai e volta, né, ao formato anterior. Aí a gente vê a bola, existem aí uma lista muito grande de bolas pequenas, bolas grandes, que utilizam também a borracha como material principal.
E a Pró colocou ali aquele cavalinho inflável, né? Muito utilizado aí pelas crianças menores, que também utiliza a borracha como material principal. E essa caixa agora é a caixa do tecido. Tecido de lã, tecido de algodão, de diversos tipos de tecido, tecidos sintéticos também, tecidos produzidos, né? Nem só de fibras naturais, de algodão ou de lã, mas também de outros materiais que são produzidos aí nas fábricas. E alguns brinquedos utilizam tecido. Nem que não seja na formação completa do brinquedo. Mas, por exemplo, você compra uma boneca de plástico ou uma boneca de borracha e ela vai estar lá com uma roupinha feita de tecido. É, e aí você percebe que o tecido ele aparece presente nos brinquedos e em outras utilidades. Além da fabricação, da constituição do brinquedo, ele também aparece de outras formas. Mas aí nós temos de tecido, ó, as bonecas de pano, que são brinquedos aí também, né, bem antigos, existem modelos aí mais modernos, né, mais recentes, mas são modelos aí que eram produzidos até em casa mesmo, né, pelos pais, pelas mães, por pessoas mais velhas, né, passadas aí, entregue às crianças. Os bichos, né, de pelúcia, a pelúcia ali é um tipo de tecido que mistura uma base embaixo, mas tem lã, mas são feitos aí os ursinhos, né? O ursinho é o mais comum, mas aí esse tipo de material você vê hoje diversos tipos de animais e outras formas também sendo representadas, seja através de almofadas ou do próprio, né, bicho, próprio animal, utilizando aí o tecido como material principal para fabricação. Então é isso aí, a gente viu aí a variedade, né, do quanto os brinquedos eles podem utilizar materiais diferentes dependendo da função, dependendo da utilidade daquele brinquedo. E aí a madeira. A gente observa a madeira sendo utilizada num número menor hoje em dia, mas a madeira já foi instrumento de brinquedo, né? Material de brinquedo há tempos atrás muito, muito utilizado. Hoje a gente observa presente em alguns brinquedos ainda, mas não é mais tão utilizado. O plástico é que, na verdade, é o material mais utilizado. Mas como exemplos aí de brinquedos que usam madeira, a gente pode ter o peão, alguns carrinhos, né, de madeira. E a Pró trouxe aqui, ó, este cavalinho, né, de balanço, que também utiliza a madeira como material principal. Mas aí é importante a gente observar a variedade dos materiais quando são produzidos os brinquedos e observar que os materiais eles são adequados ao melhor uso, né, do brinquedo, a forma como o brinquedo vai se adequar mais a idade de quem vai usar, a função que ele vai ter ali quando a criança for utilizar para brincar. E é muito importante todos terem conhecimento de que os brinquedos eles precisam oferecer segurança. Né? É um instrumento, é um objeto que vai ser utilizado ali para brincar, para se divertir, para lazer. Em muitas situações para educar também, porque a gente pode aprender, não é, muitas coisas com os brinquedos, mas eles precisam oferecer segurança. A Pró falou aí dos perigos, por exemplo, de um brinquedo ser feito de vidro, né? E aí, de repente, quebrar, né? Ou haver corte. Ou então, existir aí peças pequenas que podem ser engolidas. Então, existem alguns riscos fazendo com que os brinquedos, eles precisem ter a atenção. Então, os pais, né, os responsáveis, precisam ter a atenção quando for comprar aí um brinquedo para dar para o filho, né, para dar para alguma criança. A questão de segurança merece toda a nossa atenção. E aí, todo brinquedo deve possuir o selo do Inmetro, que é o Instituto Nacional de Metrologia, Normalização e Qualidade Industrial. O Inmetro, ele investiga, né? Ele analisa a qualidade de diversos tipos de produtos, inclusive dos brinquedos. Então, quando um brinquedo ele vai ser lançado, né, pelas fábricas,
ele precisa passar por testes de segurança feitos pelo Inmetro, para o Inmetro resolver se aprova aquele brinquedo ou não. E também determinar qual a indicação daquele brinquedo em relação à idade. Porque aí a gente vai observar que tem brinquedos que são indicados para as crianças pequenas e outros para crianças maiores, né? Normalmente, os que contêm peças pequenininhas, eles são indicados para crianças maiores, porque as criancinhas pequenas podem tirar essas pecinhas, engolir, e aí vai ter os riscos de asfixia, né? De engasgar. Então, podem se tornar o brinquedo, que é algo para divertir, pode se tornar algo perigoso. Então, quando você receber o brinquedo, ou quando você for presentear alguém com o brinquedo, ou alguém, né? Um irmão, alguém receber um brinquedo, é muito importante observar este selo aqui, ó. Que é o selo colocado pelo Inmetro, né? É um selo de segurança. Quando o brinquedo possui esse selo, significa que aquele brinquedo, ele foi passado por testes. O Inmetro fez testes com ele e analisou que esse brinquedo, ele é seguro para ser comercializado. A gente observa aí uma grande variedade de brinquedos hoje em dia que não tem esse selo, principalmente os brinquedos que são importados, que vêm aí da China, e eles não passam por esses testes. Ah, Pro, e aí agora eu não vou poder brincar? Pode brincar, mas aí é preciso ter atenção, né? Porque se não passou pelo teste do Inmetro, ele precisa ter uma atenção ainda maior, porque ele não foi, assim, assegurado de que ele vai lhe oferecer tudo que você precisa em relação à segurança, né, do brinquedo. Então, esse selo aí é o que vai indicar que o brinquedo é seguro. Além desse selo, aparece também esse daí, ó, que é a indicação da idade. Então, se aparecer um símbolozinho como esse aí, ó, esse aí, por exemplo, tem assim, de 0 até 3. Indica que crianças de 0 até 3 não pode brincar com este brinquedo. Mas o número aí muda, vai depender da idade para qual aquele brinquedo é indicado. Aí se for a partir de 6 anos, então vai estar lá de 0 a 6. Se for a partir de 2 anos, de 0 a 2. Então o número vai mudar de acordo com a idade para qual aquele brinquedo ele é indicado. Então fiquem atentos aí, ó, para que os brinquedos, que são instrumentos de diversão, não virem aí instrumentos que ofereçam aí, ó, insegurança, né? Ofereçam perigo para a vida de quem está brincando. E aí a gente volta lá, quando a gente falou dos materiais, dos brinquedos, observando que os brinquedos têm formatos diferentes. E aí a gente vai observar aí as formas geométricas presentes também nos brinquedos. E a gente viu que as formas geométricas, elas podem ser não poliedros, as formas geométricas espaciais ou tridimensionais, né? Ou podem ser também poliedros. As formas geométricas espaciais ou tridimensionais são aquelas que possuem aí, ó, mais de 2 dimensões. A gente consegue ver ela, ó, ao redor. A gente não consegue perceber só largura e altura, como as formas planas, né? Nós conseguimos perceber ela nas várias direções. E a gente divide em não poliedros e poliedros. Os não poliedros antes eram chamados de figuras que rolam. Hoje a gente já não utiliza mais essa definição, porque os poliedros, dependendo também da forma como você colocar ele, ele também vai rolar. Vai ter mais dificuldade, mas ele também vai rolar. Então a gente já não usa mais essa definição. Ah, Pro, poliedro não rola. Não poliedro são os que rolam. Não, a gente não pode falar assim mais, certo? Porque os dois rolam aí. Agora, os não poliedros, eles possuem pelo menos uma das faces, ó, arredondada. Então, a gente pode identificar uma face plana em alguns, né? Na esfera, não, mas o cilindro, o cone, tem uma face plana. Mas tem também uma face que é arredondada. Então, por isso, são chamados de não poliedros. Os poliedros, ao contrário, não possuem nenhuma face arredondada. Todas as faces são planas,
Porque a gente viu aí, quando a gente abre, né? Quando a gente planifica as figuras sólidas, a gente percebe que ela é formada, elas são formadas por figuras planas. Então, todos os poliedros possuem suas faces figuras planas. Além disso, os poliedros, a gente consegue identificar aí, ó, as faces. E além das faces, a gente consegue identificar vértices e arestas. Estão lembrados aí? Arestas, ó, face é cada lado, né, da figura, que são formados por figuras planas. Arestas são os encontros de cada face, é o que a gente chama de quina. E os vértices são as pontinhas, né? São os cantinhos, ó. Pronto, vamos lá, continuando. E a gente vai observar agora as figuras espaciais presentes nos brinquedos. Que figura é essa? O cubo. Quem lembra aí de um brinquedo que aí utiliza essa forma espacial? A gente lembra logo do dado, né? Mas a Pro colocou um brinquedo que recebe aí o mesmo nome, inclusive, mas chama de cubo mágico, no qual a gente pode fazer aí movimentações para combinar as cores. E o paralelepípedo? Olha só, o paralelepípedo. Que brinquedo a gente pode, olha só, associar um carrinho, não é? De madeira. E a pirâmide de base quadrada? Olha só a pirâmide de base quadrada. Qual brinquedo aí faz lembra vocês, né? Se vocês tivessem que pensar num brinquedo com esta forma, qual seria? Olha só, uma cabaninha, não é? E o cilindro? Olha só o cilindro. Tem algum brinquedo aí que faz você lembrar quando observa esta forma? Já viram este brinquedo, né? É uma calculadora. Através aí da... Você vai girando os círculos, né? E fazendo aí as continhas. Mas o formato desse brinquedo é o formato do cilindro. E esse aqui eu acredito que é o mais fácil, né? Que é muito comum. Estão vendo aí? Esta aí é a forma espacial, esfera. E qual é o brinquedo aí muito, muito popular? Que a esfera aí, ó, tem o formato da esfera. A bola de futebol. Isso mesmo. Mas vamos continuar. A gente também pode aprender com os brinquedos, né? Lembra aí? Os brinquedos servem, as brincadeiras servem para a nossa constituição histórica. A gente viu lá na outra aula. E os brinquedos também servem, né? Para o nosso lazer, para a nossa diversão. Mas a gente também pode aprender com os brinquedos. Existem aí um número muito grande de brinquedos educativos. E brinquedos que às vezes não tem, ó. Ah, não é o brinquedo educativo, é só para... para divertir, mas acaba também nos ensinando. E a Pro trouxe esse brinquedo aqui, que é o dominó. Tenho certeza que todos vocês conhecem esse brinquedo. É um brinquedo aí também muito antigo, né? Aí histórias que dizem que surgiu na China, outros falam que surgiu na Europa, mas é um brinquedo que se tornou popular entre as crianças e também entre os adultos, porque muito adulto brinca, né, de dominó, há muitos anos atrás. E aí chegou até o nosso Brasil, até a nossa cultura, e aí é utilizado, né, por pessoas aí de todas as idades para brincar. E é um brinquedo que pode nos ensinar sobre muitos assuntos interessantes. Acredita-se, porém, ó, porque existem aí várias histórias que ele tenha surgido na China, inventado por um soldado chamado Hung Ming, que teria vivido de 243 a 181 anos antes de Cristo. Imagina aí como o dominó é antigo. Atualmente, o dominó é jogado em quase todos os países do mundo, mas ele é mais popular na América Latina. Então, esse é um jogo que surgiu há muitos anos atrás e que o mundo inteiro joga.
O dominó, ele pode ser aí empregado para nossa diversão, mas ele pode também trabalhar matemática, isso mesmo. E aí, quando a gente fala em matemática, a gente lembra logo que o dominó, ele tem números, né? Bolinhas que representam quantidades lá no, como seus desenhos. E a gente utiliza esses números no próprio jogo, nas próprias regras, quando a gente vai jogar, né? Brincar com o dominó. E é muito interessante observar que os números que organizam o dominó, que fazem parte lá dos desenhos do dominó, eles seguem uma sequência numérica. Então, tem o dominó lá com zero, que foi algo introduzido depois, né? Porque o dominó original não tinha o zero, era só de 1 a 6. Aí, depois foi introduzida a pecinha com zero. Mas a gente vê lá, dominó com zero, com 1, com 2, com 3, com 4, com 5 e o 6. E quando a gente observa aí esta organização dos números, a gente lembra aí de sequência numérica, que é uma sucessão finita ou infinita de números obedecendo uma determinada ordem definida antecipadamente. Então, sequência numérica são números organizados. A sequência numérica pode ser finita ou infinita, e ela também pode ser de ordem crescente ou decrescente. A gente observa aí que as sequências elas podem partir de um valor de um número menor para um maior, neste caso aí a ordem é crescente, ou a sequência pode partir de um número maior para um número menor. Aí, neste caso aí a ordem é decrescente. E aí, a Pró colocou a ilustração dos dominós para a gente observar, né, que existem aí uma ordem seguida, né, uma ordem, uma sequência numérica seguida pelas pecinhas do dominó. E aí, as sequências, elas seguem um padrão, que chama padrão numérico. E o padrão é uma regularidade. Quando a gente observa aí o dominó, a gente percebe que as pecinhas vão aumentando de 1 a 1. Nesse caso do dominó, o padrão é 1, porque sai do 1 mais 1, do 0, né? Mais 1, mais 1, mais 1 e vai aumentando até chegar no 6. Mas as sequências numéricas não precisam contar apenas de 1 e 1, mas precisam seguir uma sequência ordenada. Então, podem existir sequências que contam de 2 em 2, de 5 em 5, de 10 em 10, de 15 em 15. O importante é que exista uma ordem, um padrão seguido, né? Para que sustente aquela ordem, para que forme aquela ordem que está sendo estabelecida pela sequência. Então, nós vamos agora para um desafio, usando aí o dominó e usando aí o que a gente já sabe sobre sequência numérica. Vamos lá? Olha só. A Pró colocou aí, ó, uma sequência utilizando aí pedrinhas de dominó. E o que é que o desafio está pedindo para a gente fazer? Observe uma sequência de peças de dominó. Quais as peças que estão faltando? Então, a gente tem que observar que essas peças estão seguindo uma sequência. Existe um padrão, não é? Ou elas estão contando aí de um em um, de dois em dois. A gente tem que descobrir qual o padrão desta sequência para poder adivinhar, para poder compreender e encontrar as peças que estão faltando, que estão aí em branco. Então, vamos observar. O que que a gente pode perceber aí na parte superior das peças do dominó? Então, a gente vê lá, seis, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Nesse outro dominó, a gente observa cinco. E nesse outro dominó, quatro. A gente vai observar agora a parte inferior, a parte de baixo das peças. Um, dois. E nessa outra peça de dominó, ó, três. Vocês percebem aí algum padrão sendo seguido, né? Para que essa ordem tenha sido estabelecida, olhem só. Quando a gente observa aqui, ó, percebemos que quando a peça anda para a direita, o número de cima diminui, enquanto o de baixo aumenta.
Observem só aqui, ó. 6, 5, 4. Já na parte de baixo, quando a gente vem da esquerda para a direita, os números aumentam, ó. 1, 2, 3. Se a gente obedecer a esse padrão, fica fácil agora a gente determinar quais vão ser os números, né? Ou a quantidade aqui de bolinhas que vão formar as duas próximas peças. Então, ó, 6, 5, 4. A gente observa aí que é uma sequência numérica em ordem decrescente, porque está vindo do maior para o menor. E que o padrão aí é 1, porque está sempre diminuindo 1. Então, ó, 6, 5, 4. Qual vai ser o próximo? 3 e depois 2. Já na parte de baixo, é uma sequência numérica em ordem crescente. E o padrão, 1 também, porque está sempre aumentando 1. Ó, 1, 2, 3. Então, o próximo vai ser o quê? 4, 5. Isso mesmo. Vamos lá, então, observar a nossa resposta, não é? Olhem só, a Pro completou aqui, não é? Os dominós com as pecinhas que estavam faltando. Então, quando é pedido, ó, observe uma sequência de peças de dominó, quais as peças que estão faltando, a gente observa o quê? Que existia aí uma ordem, não é? Da peça da direita, da esquerda para a direita, o número de cima diminuía e da esquerda para a direita, os números de baixo aumentavam. Então, o que a gente percebe? Que as peças que estavam faltando, ó, é a peça 3, 4 e a outra peça 2, 5. Porque a gente percebeu que, ó, 6, 5, 4, 3, 2. Na parte de cima. Já na parte de baixo, 1, 2, 3, 4, 5. Agora sim, não é? A sequência está completa. Mas aí a Pro tem outro desafio. Observem aí essas peças de dominó que estão aí, ó, organizadas, não é? Arrumadinhas. E tentem aí observar qual é o padrão que foi estabelecido para organizar essas peças de dominó, quais foram as combinações também utilizadas, porque a gente precisa descobrir qual é a peça de dominó que está faltando. Olha só o desafio. As peças do dominó estão dispostas seguindo uma sequência. Descubra a lógica e complete a peça indicada. Então, a gente precisa observar para descobrir o padrão utilizado para organizar essa sequência aí. O que a gente pode perceber? A gente pode perceber que o número 2 aparece em todas as peças de dominó, alternando-se apenas a posição, no topo ou na base. Portanto, devemos preencher a peça com um número 2 na base. Se a gente observar todas as pecinhas aqui, tem o 2, ó. Ou na parte superior, ou na parte inferior, né? Ou em cima, no topo, ou na base. Então, ó, essa primeira peça tem 2, 2, também tem 2, 2 e o 2. Então, o 2 sempre aparece. O que a gente pode perceber é que o 2 também, não é? Vai aparecer nesta peça que está faltando. Mas aí vai aparecer na base ou vai aparecer no topo? Vamos observar a ordem aí, a sequência, não é? Então, a gente observa aqui, ó, que na parte do topo aparecem os números maiores, né? 6, 5, e aqui apareceria um outro número. Na parte da base, a gente tem aqui o 3, o 2 e o 1. Então, a gente precisa descobrir qual peça está faltando. Então, vamos completar. Vamos perceber que essa parte aqui a gente precisa completar com o número 2. No sentido horário,
os nus opostos ao número 2 das peças obedecem à sequência 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Portanto, devemos preencher a peça com o número 4, que é o número faltante. Olha o que a gente observa aqui, ó. 1, aí vem, né? 2, 3. Então, a gente observa que tem 1, 2 e 3 na parte de baixo, mas na parte de cima tem o 6, o 5. Então, a gente deduz que esse aqui é o, ó, o 4. Então, observamos aí o 2 presente em todas as peças e a ordem aí de 1, 2, 3 em 3 peças na parte de baixo e o 5, 6 e o 4 na parte de cima. Isso a gente percebeu aí que o padrão foi o 1, né? As peças se organizaram, embora pulando, né, de uma peça para outra, mas elas sempre foram aí aumentando 1. Então, o padrão desta sequência aí foi 1. E a gente observou que a alternância aí entre aparecer os números 1, 2, 3, 4, 5 e 6 apareceu em relação ao local. Se aparecia na parte de baixo, na base, ou no topo da peça. Mas o padrão aí seguido foi o 1. Lembrando que o 2 esteve presente aí, está presente em todas as peças que foram organizadas aí para esse jogo de dominó. Então, ó, a pecinha que estava faltando, a pecinha 4, 2, né? Ou 2, 4. E aí, é isso aí. Estudaram aí sobre os brinquedos, quais foram os materiais utilizados aí para a produção de vários tipos de brinquedos, viram a importância, né? E é assim, o quanto é bom existir essa variedade, porque vai facilitar na hora da produção aí, da grande variedade de brinquedos, para que sejam realmente produtos de diversão para as crianças. Viram aí que os brinquedos possuem várias formas diferentes e vimos que a gente pode aprender com os brinquedos. Aprendemos aí usando o dominó, o que é uma sequência numérica, como ela é organizada, que ela obedece um padrão, que ela pode ser crescente ou decrescente, que pode ser finita ou infinita, e o quanto a gente pode utilizar e perceber as sequências numéricas acontecendo aí na nossa vida, né? Em diversos tipos de situações. Mas agora é com você. Você vai observar aí a atividade que a sua pró ou o seu professor preparou para dar continuidade a esta videoaula. E a gente se encontra, né, numa próxima aula. Tchau, tchau, turma!